Imunologia. É porque é uma matéria muito detalhista e muito complexa. Então, é a dor de cabeça aí da maioria da galera. Não existe fogueira, não. A gente sempre se prepara e estuda, então não tem fogueira, só tem fogos. Rapaz, foi biologia celular, viu? E a matéria é pauleira, não é fácil não. Epidemiologia, com certeza, de todas. Porque é uma matéria que ela parece super tranquila, e ela realmente é. Pode ter algumas dificuldades, e se a gente não tiver cuidado, se pega.